resolvi vir para a Irlanda para conhecer a nova língua, para conhecer novas pessoas, novos países. E felizmente eu conheci a equipe de profissionais da Optim Intercâmbio. Eles me ajudaram do dia que eu assinei o contrato ao dia que eu cheguei em Dublin, em tudo que eu precisei. Eu me senti em casa, me senti acolhido. Então, se você está procurando uma agência que seja de respeito, eu indico e sempre vou indicar a Optim Intercâmbio. Você pode confiar na equipe de profissionais. Eles são extremamente incríveis. Eu sou muito grata pela trajetória que começou, né? Na minha trajetória de 8 anos na Irlanda, mas que teve o pontapé dado e preparado com muito profissionalismo e seriedade por essa agência. Eu tenho um carinho muito grande por todo mundo e durante todo esse tempo, desde quando eu ainda era uma cliente até hoje, eu ainda faço questão de recomendar a Optima. I'm delighted to be able to send you a huge hug and a big note of thanks for all the work that you've done to send us lots and lots of students to see us in Ireland and of course in the UK and Canada. It's fantastic that you've reached a huge milestone of 11 years in business. I remember going over to see you a couple of years ago and it was a fantastic treat and a fantastic journey to the center nearly of Brazil for me. Again, thank you so much for all the hard work that you've done for CES and we look forward to working with you going forward into the future. Bom, eu tenho muito que agradecer à Optima, porque foi aqui que eu iniciei mesmo a minha carreira profissional, né? Eu tive uma experiência só. E aqui com 18 aninhos, que eu conquistei muitas coisas, que eu aprendi, desenvolvi e posso dizer que eu sou a pessoa profissional agora por conta da Optima. Eu conquistei e realizei muitos sonhos trabalhando aqui, fiz muitos amigos, não só colegas de trabalho, mas assim também clientes que nunca mais vou esquecer, que eu vou levar para a vida toda. Então posso dizer que é realmente o lema da Optima, né? A Optima mudou a minha vida e me fez realizar muitos sonhos.